falavam em fazer faculdade, falavam em ir para Criciúma, ou Torres, né, aqui perto, ou Araraguai. Eu tinha que pagar, porque era particular. Porque assim, uma coisa é tu querer cursar o ensino superior, e outra coisa é tu ter o acesso ao ensino superior, né? E o Instituto veio mudar essa realidade. Aí se tem essa necessidade de algo interessante, algo que enriqueça nessa questão de educação a localidade que a gente vive. Eu acho que o Instituto Federal Catarinense Sombrio é um ganho muito grande para Sombrio e para essa região aqui, né? Se não viesse para cá esse curso, tanto campus, eu não estaria fazendo turismo hoje. Que a vinda do Instituto Federal para Sombrio veio trazer desenvolvimento para a cidade, né? Até a região em si desenvolve, porque a gente vê pessoas de arredores vindo para cá estudar. Está aí a oportunidade, né? Uma universidade pública aqui pertinho. Eu sou lá de Mampituba, um município pequeno. Conheci o curso através da inscrição pelo SISU. Eu também sou de Mampituba. Realmente, se não fosse o curso ser aqui em Sombrio, se fosse o mesmo instituto, só que se fosse em Criciúma, eu não ia, pela distância. Através do SISU, eu vi que tinha o curso, que era o que eu queria. Vim meio na cara e na coragem, não pensei nada. Eu estou tendo a oportunidade de, na minha cidade, estar fazendo ensino superior só agora com 38 anos de idade. Se me falasse um tempo atrás que em Sombrio ia ter uma faculdade, eu não ia acreditar, assim, não acreditava nessa possibilidade, essa realidade que a gente tem hoje, né? E essa oportunidade de eu estar estudando, depois de ter ficado bastante tempo fora da escola, é uma grande vitória para mim. Pretendo me formar esse ano, né? Meu filho também estuda aqui, vai se formar esse ano. Eu fiz supletivo, estudei mais. Aí deu certo que eu fiz vestibular, consegui passar e fui fazer matemática. Bom, ótimo ensino médio que tem o Instituto Federal, os ótimos cursos integrados e estudar o dia todo. É. E também por causa do curso que eu achei diferente do que eu tinha visto. A gente só tinha aquele mundinho que a gente conhecia, mas essa escola ampliou o nosso modo de pensar sobre oportunidades de conhecer mais pessoas. A gente é uma da última turma que entrou bem no processo assim, de mudança da escola. Quando a gente entrou, a gente estudava no prédio velho. A gente pôde acompanhar o crescimento da escola cada vez mais, infraestrutura. E a primeira turma do ensino, aí eu vi a escola crescendo. O Instituto Federal ele acaba te levando a conhecer outros métodos de aprender. Aqui a gente tem a chance de participar de pesquisas, projetos de pesquisa, ganhar bolsa. Eu acho que uma das principais características que marcam o Instituto Federal Catarinense de uma universidade ou de um polo maior é justamente a proximidade que a gente tem com o ambiente interno da instituição. E a possibilidade de a gente participar de centros acadêmicos e de programas como pesquisa e extensão. A gente pode ser monitor, né? Ajudar os nossos colegas a aprender. A gente pode, nesse projeto de pesquisa, como ela falou, a gente pode estar desenvolvendo ele junto com o pessoal que já está no ensino superior, né? A oportunidade também na bolsa. Eu parei de trabalhar, me dediquei mais aos estudos e esse projeto me ajudou bastante, assim, financeiramente, né? Não é muito, mas ajuda bastante. Eu ainda tenho que mais me preparar ainda para vir ajudar os alunos. Uma forma de a gente entrar em contato com a sala de aula antes do estágio, o P20, que eu também participo. Antes de entrar no estágio, já tenho uma ideia do que realmente é uma escola pública. Também tem uns vídeos também na internet que eles fizeram. Ajuda bastante. Mas, né? Eu acho que a gente vai lembrar mais do que já, a gente já passou, tipo, as noites que a gente ficava em claro fazendo os trabalhos. Trabalho de hard. Os algoritmos lá no primeiro ano que a gente ficou desesperado. Eu gosto de matemática, mas isso eu já vi que não adianta só gostar. Mas no primeiro ano, assim, foi difícil pra muita gente. Até se acostumar, até ter o ritmo, é difícil. Na verdade, eu acho que aqui a cobrança ela é muito maior, o que acaba, tipo, preparando a gente também, fazendo a gente crescer muito. e na medida que as coisas foram dificultando, o desespero foi aumentando, e o grau de dificuldade foi aumentando, e a exigência foi aumentando, e a dedicação também foi aumentando, e o gosto pelo curso e pela matemática também foi aumentando. Mas o fato de a gente estar aqui e ser mais puxado parece que dá mais... tipo, a gente tem menos vontade de desistir. É uma coisa que dá mais força. Acaba fazendo parte do seu rotina, estudar de manhã e de tarde, e até, tipo, começa a fazer parte da vida e tu não lembra mais do tempo que tu tinha só de manhã pra estudar. Tem psicólogo, tem nutricionista, tem vários setores que ajudam muito a gente. Além do apoio do SAI, dos professores, a gente também tem psicólogos, se tiver problema, nutricionista. E se não tivesse essa relação, se não tivesse essa intervenção que o SAI faz, a relação do aluno com o professor, eu acho que seria bem mais difícil, mais crítica. Mas o SAI dá uma base, né? Dá ordem, como se leis. Não é uma relação de imposição, é uma relação de amizade mesmo. É respeito. Às vezes eu questiono bastante e brigo pelas coisas que a gente acredita, que a gente é aluno, porque eu acho que esse é o nosso papel também. A gente tem a oportunidade de avaliar o professor, mas é um jeito da gente mostrar para ele o que ele pode melhorar, e assim a relação ficar melhor. E a escola também nos custa muito o aluno para ter mudanças e fazer aqui fosse uma segunda casa. Sobre a estrutura do colégio, né? O colégio é uma ótima estrutura, ele não precisa de grade, porque a gente tem responsabilidade. Porque a escola em si, a estrutura toda, nenhuma escola assim, se a gente entra e se depara com outra realidade. Eu queria falar sobre os professores que são ótimos, que fazem esse tipo especial, todo mundo se importa, todo mundo conversa com a gente. Se tem algum problema, eles perguntam. Não é tipo uma relação só de professor e aluno, tem de aluno e amizade. Aqui, se a gente tem alguma dúvida, o professor tira a dúvida bem tranquilo, é uma relação bem boa, eu acho, assim, porque a gente tem com o pessoal que trabalha aqui. A vivência deles, tanto acadêmica quanto profissional, acrescenta muito. Os professores que já viajaram, né, que já foram para fora e que voltaram com esse conhecimento para passar para a gente, então isso é muito bacana. Essa proximidade dos professores, sabe, a gente se sente muito próximo, assim, tem a liberdade de chegar e conversar, sabe, e se abrir e expor as dúvidas e tal. Bem habilitados para estar dando aula para a gente. Tipo, as experiências que os professores trazem na vida deles e falam aqui, contam as histórias que eles já tiveram, o que eles já fizeram, tipo, isso aí é muito legal, motiva. Para ver onde eu posso chegar com o estudo, que todo o trabalho que eu estou passando agora, estudando e tal, que vale a pena, que eu vou conseguir chegar igual a eles. Vocês falaram que a gente já teve 46 professores, todos eles, a relação, pelo menos a nossa turma, foi muito boa. Eles tornam as aulas mais dinâmicas, mais interessantes para tudinho e assisti-las. Então eu vejo assim, por eles, o esforço que eles fazem, seria tão simples eles reproduzirem o que eles aprenderam para a gente, eles se dedicarem tempo a mais em pensar que alunos vamos formar, pessoas vamos formar, cidadãos vamos formar, então acho que isso realmente é qualidade. Eu fiquei sabendo mais como é uma faculdade federal, as possibilidades que a gente tem, os caminhos que a gente tem, não para estudar só aqui no Brasil, mas fora também. Dois pontos positivos da escola. O primeiro seria a interação entre professor e aluno, que aqui a gente é super amigo dos professores. Muitas vezes, até ano passado, a gente jogava futsal com eles direto. E também é que o curso ele abre uma janela muito grande de profissão. Se eu não tivesse entrado nessa escola, Eu nunca saberia que eu ia gostar de programação. E hoje eu já não me vejo longe dos algoritmos e eu tenho certeza que eu quero a minha profissão. Eu já saio com uma profissão, eu já estou pronto para aquela profissão. E tipo, muitas pessoas acham que é simplesmente uma formatura de ensino médio. Eu aprendi a observar, analisar e refletir as várias interfaces que a educação tem, não só a educação matemática. Eu acho que isso só foi possível com a vinda de professores qualificados, tendo aulas muito bem planejadas, o Instituto também oferecendo essa boa infraestrutura que tem, tanto no aspecto físico e também intelectual dos professores. Mas eu acho que o papel da matemática é realmente estar com a missão do curso, que é a inovação, inovação didática, pedagógica, tecnológica. A gente tem uma cadeira de educação inclusiva, a gente tem um laboratório que a gente usa para estar elaborando microaula, elaborando as oficinas, que a gente está adaptando materiais para a gente chegar lá na sala de aula e a gente saber lidar com aquele aluno, a gente conseguir ensinar para ele. É importante que traga para cá e que a gente converse sobre isso, que a gente exponha situações e opiniões, porque contribui bastante para a hora que a gente for trabalhar. A gente não está ainda na faculdade, mas a gente já tem esse contato com a vida acadêmica. Já dá para nós essa ideia de como vai ser a vida acadêmica. A gente, quando a gente chegar lá, a gente só vai levar um susto, assim, porque a gente já tem uma boa base. A gente tem que aprender a conviver com a diferença de cada um e aprender a ouvir, tipo, a respeitar a opinião do próximo, a trabalhar em equipe, em grupo. Aqui é o primeiro ano, como campus, um ano. E daqui 5, 10 anos, a procura pelo Instituto Federal de Sombrio vai ser bem maior, porque já vai ter formado bastante profissionais, né? já vai ter uma história, né? Um legado já. Porque a gente constrói um instituto que é formado de pessoas. E eu amo estar aqui. Parabéns, Instituto, muitas anos de felicidade, estamos juntos, cara.